Ai, tia, eu não aguento mais essa novela Como sua. tá aí, mano? Por acaso eu tô Com seu pedindo pra você ex. assistir comigo? Acho que é melhor a Ah, gente tá. conversar Como se sobre a outra senhora coisa. pedisse e eu fosse. Aquela novela é muito chata. Você que é chata, Jessie. Não gosto de assistir nada. Eu gosto de assistir filme de terror. Vai passar um daqui a pouco. Que tal se ela assistir Deus comigo? me livre que eu não vou assistir filme de terror com você, Jessie, que eu não sou louca. Tia, aquilo é tudo mentira, tá? Aquilo não é de verdade. Aquele sangue lá não é de verdade. Mas eles fazem tudo como se fosse real, entendeu? E eu tenho medo. Eu não gosto e pronto. Rafael, o que você tá fazendo aqui? Porque eu quero ficar com você. Eu sei que seu pai tá de olho na gente, mas eu não consigo. É melhor você entrar, tá? Então entra comigo. Sara, depois que você me beijou, depois que a gente se beijou, eu não consigo mais ficar longe de você. Eu também quero ficar com você, mas tá tudo tão esquisito. Eu acho que eu falei para você ficar longe da minha filha, não foi, Rafael? Tudo bem, seu Marco. Eu tô tentando. O senhor fica longe da minha mãe? Rafael. Mãe, eu só tô querendo dizer que eu sei o que a senhora passou quando eu tava fazendo birra por ter descobrido que a senhora tava gostando do professor. Eu gosto da Sara e não consigo ficar longe dela. Eu sei, seu Marco, que o senhor disse que eu tinha que provar ao senhor se eu merecia ela. Mas, por favor, não me afaste dela. Eu gosto muito dela. Rafael, eu não vou afastar você da minha filha. E nunca pensei nisso. Eu não ia fazer o mesmo que você fez com a sua mãe. Mas eu quero que você prove sim que gosta dela de verdade. Eu só não quero que minha filha sofra, Rafael. Se ela gosta de você, se ela está disposta a acreditar no que você está dizendo, nos seus sentimentos, eu também estou. Agora, por favor, no primeiro deslize, eu nunca mais quero ver a sua cara. Obrigada, seu Marcos. Eu prometo que eu não vou lhe decepcionar. Nem o senhor, nem a Sara. Pois ela é a única coisa que eu quero. Mais do que tudo. Então é melhor a gente ir agora, Rafael. A gente precisa ter uma conversa muito séria, eu e você, sobre o que você anda fazendo e eu não tô sabendo de nada. Eu sei que eu tô um pouco ausente por causa do meu trabalho, mas essas coisas eu não admito. E você, Sara? Não tem nada para dizer? Tá calada aí? Por que não fala nada? Eu? Pai, eu. Deixa pra lá, Sara. Não precisa falar nada, não. Deixa quieto. Mas, pai, eu queria falar assim. Eu queria dizer que eu gosto do Rafael. E queria poder namorar com ele. Eu sei que é muita coisa pra um dia só, mas eu não sei o que falar. Eu tô um pouco nervosa. Eu nunca fiz isso, o senhor sabe. Mas eu gosto dele. Quero namorar com ele se o senhor deixar. Você jura? Rosa, você pode vir aqui? Preciso conversar com você. Só 10 minutos, tá, Rafael? Só 10 minutos. Eu aceito. O quê? O que você acabou de me pedir namoro? Eu não. Você é doido? Sou sim, por você. Rosa, quando é que a gente vai poder ficar junto de novo? Quando é que a gente vai conversar sobre a gente? Marcos, eu sei que você. A gente precisa conversar sobre a gente, mas agora não, por favor. Eu preciso de um tempo pra botar minha cabeça em ordem, por favor. E quando vai ser isso, Rosa? Porque eu tô te esperando. Desde o dia que eu fiquei sabendo que seu marido voltou. E você nem ligou pra mim dizer nada. Você nem ligou pra falar nada. O que você quer que eu faça? Me diz. Eu tô te esperando. Tô pacientemente te esperando. Mas eu não recebo nenhuma resposta sua de nada.
Nem você liga para mim, nem manda mensagem. Marcos, tem paciência, por favor. Com tudo que tá acontecendo, o que aconteceu com você? Tá tudo tão confuso na minha cabeça. Eu preciso mesmo de um tempo. Eu sinto muito, mas quando eu ter a certeza, eu te procuro, tá? Então você quer ter a certeza se ainda gosta de mim? Marcos, não é isso. Eu já entendi, Rosa. Não precisa se explicar. Já entendi. Bora, mãe. Tá tudo bem aqui? Tá sim, Rafael. A gente conversa depois, Marcos. O que você tá fazendo aqui? Preciso conversar com você. E quero saber de tudo sobre o Rafael, né? Ai, Jessie, eu não tô com paciência pra isso, não. Tá, Sara, tudo bem. Já que você não quer falar sobre você e o Rafael, a gente precisa conversar sobre a gente. Sobre eu e você. A gente não somos filha do Marcos. Peraí, Jessie, o que você tá querendo dizer com isso? Eu sinto muito, mas eu não quero saber desse homem. Eu não quero saber disso. E ele vai ser meu pai, sim. Ele sempre foi meu pai, ele não vai deixar de ser só porque ele não tem nosso sangue, só porque ele não fez a gente, é isso? Claro que ele vai ser nosso pai, não precisa de nada disso pra ele ser nosso pai. Mas você não tem curiosidade de saber quem é nosso pai? Não, Jessie, não tenho e nem quero saber disso. Sara, eu sinto muito, mas eu tenho curiosidade sim. E eu quero saber porque o nosso pai mentiu pra gente esse tempo todo. Jessie, você tá escutando o que você tá dizendo? Eu não quero saber de um homem que não viu a gente crescer. Eu não quero saber de um homem que nem sabe se a gente existe de verdade. Não, meu pai é o Marcos e ele vai ser sempre. E outra, ele pode ter algum motivo pra não querer que a gente conheça esse homem e por ter mentido pra gente. Eu não quero saber quem é ele. E se eu fosse você, eu parava com essas perguntas, parava com isso. Porque o nosso pai de verdade vai ficar com raiva e muito zangado. Eu sei de tudo isso, Sara. Ele é nosso pai, vai ser sempre nosso pai. É o pai que a gente conhece e é o pai que cuidou da gente. Mas eu tenho dúvida sim. E eu quero saber por que ele não contou a verdade pra gente. Nossa mãe fez ele prometer, mas ele não contou. Eu quero saber por quê. Alguma coisa de errado nisso. Eu sei que eu posso magoar ele, que eu já magoei demais, mas eu quero saber. E eu vou descobrir. Se você quiser me ajudar, tudo bem, mas se você não quiser, eu vou descobrir sozinha. Jessie, o que você vai ganhar com isso? Você só vai magoar nosso pai. E se magoar? E se ele for um doido? Se ele for um cara mau, que queira só fazer mal a gente? Eu não quero conhecer ele. Eu só conheço o Marco como pai e eu não quero conhecer mais ninguém. E você vai magoar o nosso pai. Por essa insistência em querer saber de uma pessoa que eu acho que nunca quis saber da gente. É isso. Como é que a gente vai saber se ele nunca quis saber da gente, se a gente nem sabe quem ele é? A gente não sabe da história completa, Sara. A gente tem que descobrir por que ele mentiu pra gente. A gente tem que saber por quê. Eu quero saber, Sara. Eu quero saber quem é esse homem. Por que ele não ficou com a minha mãe? Por que ele nos deixou? Por que até hoje tudo a gente bem, não ficou Jessie, sabendo dele? Se você quer saber, o problema é seu. Só não conta comigo pra isso. Eu não quero saber desse cara, eu não quero saber de nada, tá? A única coisa que eu quero é me esquecer de tudo isso. Eu quero esquecer que eu não sou filho do Marcos, entendeu? Eu não quero saber de nada disso. E se eu fosse você, Jessie, eu fazia o mesmo. Porque isso não tá trazendo felicidade pra ninguém. A gente descobriu que a nossa tia já teve um filho, mas ela teve que abortar. A gente descobriu que não somos filha do nosso pai. A gente descobriu coisas que eu não queria saber. Então, por favor, não cutuca mais nada. Deixa tudo como tá. Para de insistir em uma coisa que só vai fazer a gente sofrer. Porque eu não quero mais sofrer, eu não quero. Já basta a gente ter perdido nossa mãe. Agora nós perdemos nosso pai também. Não, Jessie, eu não quero isso, tá? Não quero magoar nosso pai. Tudo bem, Sara. Eu vou me deitar. É? Seu amor parece que chegou em casa. Tá mandando mensagem pra você.
Até amanhã. Jesse, esquece isso, por favor. Sara, não se preocupa comigo, não. Tá tudo bem. Mas se fosse você, eu ia tomar um banho. Você já tá fedendo, tá? Desculpa por dizer isso. Mas o Rafael tá no telefone. Até amanhã. Engraçadinha.
Alô? Fala, meu irmão. Como é que você tá? Cara, que número é esse? Onde você tá ligando? Você sumiu. Tava ficando preocupado com você. Você não ligou mais. Tá tudo bem? Tá sim. Pede pra te ligar pra mim. Tudo bem. Eu peço pra ela te ligar. Tá, tchau. Ô, menina, tu tá acordando muito sério? O que tá acontecendo com vocês? Você tá bem? Você tá com as tão felizes? Eu fiquei sabendo que seu pai voltou. É por causa disso que você tá assim? Também, Shirley. Tô com muita saudade do meu pai, mas não é só por causa disso, não. Então, o que, menino? Me fala o que eu quero saber também. Shirley, agora eu tô com um pouquinho de pressa. A gente conversa depois. Peraí, menino. Você nem comeu direito. E outra, você disse que ia me ensinar a mexer naquele troço do telefone. Você não me ensina nada. Você só vive com pressa. Como é? Shirley, eu prometo que quando eu voltar eu te ensino, tá? Mas agora eu preciso ir. Dá um cheiro na minha mãe. Diz a ela que eu tive que ir pra escola mais cedo hoje. Tchau. Peraí, menino. Me ensina pelo menos como abaixar aquela porra daquela música. Eu não aguento mais escutar aquele cheiro tocando. Bom dia, Jesse. Eu vim buscar a Sarah. Eu não acredito. Você caiu da cama, foi? Tá aparecendo. Sem piadinha, Jesse. Sem brincadeira, vai. Tudo bem, tudo bem. Olha só quem tava lá fora te esperando, Sarah. Você já arrumou companhia pra ir pra escola. Rafael. Oi. Eu não tava vendo a hora de ver você de novo, então resolvi vim te pegar pra levar você pra escola. Fiz mal, né? Não, amor, você não fez mal. Você fez péssimo, porque do jeito que meu pai tá bravo... Não é assim também, Jesse. Ele não tá bravo com você não, Rafael. Ele só tá um pouco chateado, mas isso logo passa. Você fez bem sim. Se você gosta da Sarah, você tem que correr atrás dela. Só que, só pra garantir, é melhor vocês irem logo, antes que ele volte. Concordo plenamente, tia. Tchau, até mais tarde. Crianças, parece até que perdeu o pirulito. Bom dia, Marcos. Eu vim falar sobre aquele assunto que você queria tanto falar comigo ontem. Eu queria saber se você ainda tá disposto a conversar sobre a gente. Eu sei, se você não quiser, eu vou entender também. Ah. Por que você demorou tanto? Me perdoa por ter demorado tanto. Mas agora eu preciso ir. Eu preciso trabalhar. Peraí. Você só
só vai me deixar na vontade. Não vai mesmo. A gente não deveria ter feito isso aqui. Não no seu quarto. Por que não? Podia ser nosso quarto. Ai, Marcos, por todo lugar tem foto da sua ex. Quer dizer, eu sei que ela... Desculpa, mas... É meio estranho. Eu tenho medo da Jessie ficar com raiva de mim de novo. Não se preocupa com a Jessie, não. Se preocupa com a gente. E quando é que você vai vir morar aqui comigo? Aqui? É, eu acho que é melhor a gente não pensar nisso agora, né? Pra onde você acha que tá indo, hein? Vem cá. É sério, eu preciso ir. Mas primeiro eu quero falar sobre uma coisa que aconteceu quando eu estava investigando a morte do Bruce. Eu encontrei uns papéis no gabinete dele. A sua casa tá hipotecada, não tá? Tá sim. Eu hipotequei antes de vir pra cá. Logo quando a mãe das meninas estava viva ainda. Os remédios dela eram muito caros e ela passava mais tempo no hospital do que em casa. Então, a gente vivia de aluguel, não tinha casa lá. E os remédios tinha que comprar e eu não tinha dinheiro suficiente. Então, eu tive que hipotecar a casa para ajudar nas despesas que a gente tinha. E logo quando eu voltei, eu descobri que o Bruce era dono. Peraí, que merda é essa? Do que você tá falando, menina? Ah, tá. Oi, Thiago. Eu queria falar com você. Acho que até imagino o que você tem pra me dizer. Mas não precisa me explicar, não, Sara. Eu já percebi, já. Mesmo assim, Thiago, eu quero dizer pra você que eu e a Sara estamos juntos. A gente tá namorando. Parabéns, Rafael. Você conseguiu. Você disse que ia ficar com ela. Você conseguiu, tá de parabéns. O que você quer que eu diga mais? Thiago, eu não queria que você ficasse com raiva de mim. Eu gosto da sua companhia, você é um bom amigo. Você tava comigo quando eu precisei. Eu sinto muito. Eu também. Eu também sinto muito, Sara. Que pena. Eu agora preciso ir. Felicidades pros dois. Dá licença, tá?